Caralho do caralho. Terceiro caralho. Não, me julga três. Terceiro caralho que tá entrando aqui nessa porra. Sai, demônio. Vai, dá a patinha pra você ver. Nossa, como é difícil. Baby! Sejam bem-vindos ao Tribunal Superior das Melhores Cervejas do Brasil. Ou das melhores... Futuros melhores cervejeiros desse Brasil. Exato, porque eles passaram pelo corredor polonês. Edificante. A gente não critica só pra ficar engraçado, só porque a gente quer zoar as pessoas. A gente critica pra edificar e a gente critica apenas quando é necessário. É bom que a gente ajuda e faz o julgamento, aproveitando quem tem experiência no lado prático e quem tem experiência no lado técnico. Então, junta duas informações muito boas, que é aprender da melhor forma possível para você fazer o que você quer. Combinados, eu e Cadu, a gente tem o quê? Seus mais de 15 anos de experiência com cerveja. Então, nossa opinião vale alguma coisa, né? E só de programa, só nesse programa, a gente já tomou quase 200 cervejas só nesse. Só o quanto então... que a gente fez de programa. Ai, nessa que vida. Delícia. Olha, essa bolsinha já voltou. Foi, voltou. Então você devia respeitar essas puta velha aqui. É, exatamente. Caralho, tamo numa fase... É só... Uma fase... nem precisa apunhetar pra saber que, porra, tem coisa boa. Tem o fufufu. Olha, pera aí, vou até tirar o óculos pra eu sentir o aroma. Tem um fufufufufuroso aí. Do jeito que você gosta. Vamos conversar. Pera aí que a gente vai conversar bonitinho. O Cadu vai parar de gastar a palavra aqui, pera aí. Gastar a palavra? É. Nossa. Porra, isso aqui, só de aroma tá melhor do que aquela Brahma duplo malte. Não tá, não. Porra, isso aqui teve uma campanha de marketing muito menor, muito mais reduzida. A verdade é, o Leandro gosta daquele sulfuroso de Brahma Skol. Eu até... Nossa. Mas tá boa, Brito. Ambev. Demorou 60, 70 receitas para chegar na fórmula da Brahma Duplo Malte. Gastou umas milhas em campanha no Esporte Espetacular e não sei o que. Manda breja para influencer e não sei o que. Cervejeiro caseiro. Pega malte Pilsen, lúpulo alemão, levedura lager. Faz uma beleza dessa que dá um pau. Um pau nessa bosta da Brahma. Mas tudo bem. Tudo bem, não. Eu, o Cadu que não gosta. Eu acho maravilhoso. Não, cara, eu não sou muito fã desse sulfuroso, cara, mas... só malte Pilsen tem mais aroma de malte do que... Você acha que é uma Helles? Pelo aroma? Não. Que normalmente isso não, mas normalmente sulfuroso é mais pra Helles. Não, é só uma Primo Lager. Uma Lager puro malteira, mas muito bem feita, cara. Eu não vou chutar se é uma Helles, tá? Porque é que assim, uma coisa é o que o BJCP fala, outra coisa é que as pessoas fazem. Sim. O que o BJCP fala... eu faço, todo mundo acha que é exagero de malte. E daí a galera faz uma breja que só tem um pouquinho de Munique, daí já pode chamar de Helles. Vou dar a nota aqui. É, uma Queen Ale. Cara, tá bem crispy, mas... Mas ela tem mais característica de lager mesmo. De lager, né? Uma puta de uma lager bem crispy. Vai tomando no cu. Eu senti uma esterificação na boca, sabe? Mas é pouquinho, é? É, por isso que eu posso, pode ser uma Queen Ale, por isso que eu tô achando. Vem aqui juntinho de mim, Leandro, vem. Vai. No treme da base, vamos dar nota? Nossa, que delícia, mano. Parece... tá melhor que muita breja comercial. Eu não tô comprando só com Brahma, não. Eu tô falando com muita lager artesanal. Tá muito melhor. O que eu posso falar assim, cara. Se você tem interesse no Leandro, você já pegou. Porque ele gostou mesmo, ó. Direto. Puta, ele deu mais alto que a Tesa. Tesa tinha aqueles defeitos lá. Não. Foi mais alto... Foi um pouquinho mais baixo que a Tesa New England, você deu 4,95, né? Parabéns, mano. Que é? Uma Cream Ale, Ghost Cream Ale, aí, ó. Puta que pariu. Eu tava sentindo um leve esterificado. Mas ele conseguiu fazer... É que assim, tem muito cervejeiro caseiro que... fazer uma Cream Ale, cerveja de boteco. Ele faz a moda caralho, achando que Cream Ale é bagunça. E entrega uma breja esterificada pra cacete. Fermenta 20 graus, acho que é isso aí. É só malte pio, só malte base e zoa. Olha a frase.
Nunca fiz amigos bebendo leite. Exato, muito bom. Sensacional. Cara, essa é realmente uma cream ale, como toda cream ale deveria ser. Sensacional. Que é crispy. Literalmente quase igual, praticamente igual a uma lager. Parabéns, velho. Eu só não sei os gostos, né? Não, mas é que ele fermentou baixo. Essa é a questão. Você fermenta baixinho. E é o que eu recomendo. Pra fazer cream ale, cara. Ou você usa uma levedura lager, que você pode usar numa cream ale, relaxa. Ninguém, quer dizer, ninguém precisa te julgar por causa disso. Ou você usa uma levedura americana e fermenta 15 graus. Deixa lá. Ele vai dar as características, vai inclusive trazer o sulfuroso. E depois você dá uma subidinha pra... Ou faz under pressure, cara. Under pressure vai dar uma boa. Eu acho que não precisa, cara. Eu tô vendo cada vez mais hoje em dia que under pressure não precisa. Ah, eu acho que ajuda. Porque aí você não precisa ter um controle tão absurdo de temperatura. Mas é legal que você tem um controle que você sabe o que você tá fazendo, né? Você não deixa Deus dará. Uma das melhores pinheiros que eu já tomei na minha vida. Puta que... Não, você não vai levar esse copo, não. Vai tomar saúde. Porra! Respeita então, essa breja. Então vira esse copo aí. Respeita essa breja. Vira esse copo. Vai, leva lá. Vai, leva a garrafa aí. Enquanto vai trazendo a outra. Puta que pariu. Vira esse copo. Então, agora eu percebi um pouco mais frutadinho, né? É, não. Uma cream ale aceita isso, né? Não, a cream ale tem um pouquinho de frutadinho. Mas leve. Tá na medida bem suave, cara. Só não tem sulfuroso, mas a gente perdoa. Puta que pariu. Imagina uma cream ale ganhar de muita IPA. Já veio outra? Encheu a garrafa. Então vamos. Bonita, cara, a gente tá numa fase muito top, hein? Ó, antigravitacional essa aqui espuma. Eu já senti um lupulado, né? Um frutado. Não, lupulado foi a primeira coisa que eu peguei, mas tem um doce. Parece até abacaxi, assim. Parece calda de abacaxi. Parece. É verdade. Abacaxi em calda, exatamente. Acho que é uma IPA, uma Session IPA, parece. Ah, agora tá subindo o amargor. Tem um amargor, parece uma Session IPA. O amargor tá ficando. Abacaxi qual que é? Columbus Galaxy também pode dar. Né? Eu já peguei bastante com Equinox. Equinox, eu já peguei uma breja que tinha bastante abacaxi, era com ela, com Equinox. Cara, tá um abacaxi legal, que lembra muito aquela pegada que tem na própria Pliny, sabe? A Pliny eu tomei uma vez só, tava cagadíssima, então não valeu a degustação. Não. Um bom exemplo de abacaxi é a IPA da Lagunitas, você tava tentando lembrar o estilo. Ela tem umas notinhas de eu pego mais old school americano mesmo, não é tão essa pegada frutada não. Eu gostei bastante, cara. Tem mesmo, cara. Parece uma compota. É, compota. Né? Nossa, sensacional. Curti muito essa. Mas vezes. Assim, tem a pegada de abacaxi, mas não tá tão fresco, não tá tão pungente, não tá. Não, tão, tá lúpulo, não tá fruta. É assim, mas não tá tão intenso, isso que eu falo. O amargor tá intenso pra caralho. Mas pra uma Session IPA? Eu acho que tá um amargor não, e. Não, mas fazer Session IPA não é desculpa pra ter pouco aroma. Ah, eu acho que o aroma. Você quer ter desculpa pra ter pouco aroma de lúpulo? Faz uma American Blonde Ale. Daí pode. Cara, é que agora, a partir do momento que você tá fazendo alguma coisa IPA, tem que ter aroma. Tem que ter. Não importa. Se é double, se é session. Hoje em dia é assim. Hoje em dia é assim. Você fala das IPA old school e não pode ter um lúpulo mais old school aí. Não, pode. Aqui a questão é a intensidade dele. Pra mim, como session IPA, tá muito boa. Mas eu não sei se é session IPA. É, tomara que seja, porque o corpo tá de session IPA. Será que é Equinox? Ou Equanot? Não pode falar Equinox, tem que ser Equanot. Deu um processo lá com a cervejaria que chamava Equinox, daí eles ficaram putíssimos. Vou virar aqui, ó. Nossa, vocês podem estar vendo que eu não peguei nota. Aí, ó. Não. Se eu tivesse pego a sua nota, estaria escrito o que aqui? 3.8, né? No caso aqui tá 3.9. Você começou 8, igual aquele que você começou 6. Vamos descobrir se é uma Session IPA. Eu descobri o que é a breja. Border IPA, Quintal do Tonhão. Malte com história. Caralho, eu gostei dessa frase. É uma IPA mesmo. 59 mil. Não tem nada de Session, viu, Cadão? É, então aí faltou um pouquinho de lucro pra uma IPA. O amargor, eu senti. O amargor é de IPA, mas tem muita Session IPA que é assim. Border IPA. 4.0 a versão da cervejaria Quintal do Tonhão. Ó, a produção vai dar um. E essa é a 4. Cara, que rótulo da hora. Sabe o que lembrou do Raoni? É. E o cara fez o lettering legal, a combinação, a paleta de cores, e tem informações, a tipografia não é Comic Sans. E gastou, sabe? Hein? Pô, gastou um tempinho. O rótulo, o logo. Quintal do Tonhão também é muito, muito bacana. Ah, e essas facas? Tem até QR Code, amigão! Porra. Ele investiu até pra corte da... porra. Bem legal mesmo.
E a breja linda, bonitona. É, eu assim, acho que só... É... Ele podia falar um pouco mais de informação sobre a cerveja, né? Puta merda! Dona Onça... Vamos ir tomando aqui, porque ali vai demorar. Porque a breja tá meio explosiva. Acho, né? Que ela tomou um gancho. Tomou um gancho na cara, eu acho. Olha, saiu. Foi no olho, amor? Cala a boca, vai foder. 3, 4 palavrão aí por segundo. Nossa, não vai sobrar nada de cerveja. Vai, vai, continua aí. Então vamos continuar aqui. Nossa, tem que esperar parar, é sério, parece. Champanhe. Traz aí pra gente. Parece que eu joguei Mentos na minha boca. Vou aguentar o Leandro aqui. Não. Não que? Cai dentro do copo. Ah, meu Deus, é um gremlin. Você põe água. Olha, amiguinho, ó. Se você não tem certeza que chegou na FG, não invase. Puta que pariu. Não invase. Peraí. Devagar, meu velho. Ou explode ou você vê a Dona Onça explodindo. Não, tomara que seja hipercarbonatação, que não seja... Oh, ah, conseguiu, achei que tava... Não, consegui, eu tive que tirar do copo a espuma pra conseguir deixar um pouco de cerveja, né? Enfim, nossa, a Dona Onça teve um problema de invase ali, ou de invase dentro do copo, né? Caralho, tá defumado. Nossa, tá bem porta, bem tá porta. Chocolate. Não, isso aqui tá stout, tem quase defumada, sabe? Eu pego bem bastante torrado, chocolate e pouquinho de café. Peguei bastante torrado, cara. Nossa, pra mim parece um chocolate amargo, assim. Então, chocolate, barra de chocolate amargo. Não, mas torradaço, velho. Nossa. Sabe, piquete na BR. Taca fogo nos pneus. Eu gostei, eu achei um perfil bem leve, defumado e bastante chocolate. Não tem café, café não. Eu senti bastante. Nossa, parece uma barra. Vem aqui, não sei que é bom chocolate. Não, ela tá cheiro, com raiva dessa cerveja. Não tem um cheiro de... conversar com essa cerveja. Cheira se não tem... Meu chão! Cheiro de barra de chocolate, né, amor? Meu chão! Vou ter que lavar essa porra. Pega os panos lá na cozinha, socorro! Sentiu o cheiro? Tá gostosa. Pelo menos isso. Demônio. Mas, Cadu, a espuma, eu acho que assim, a Dona Onça teve um problema não, enorme. Ela xingou a mãe dessa cerveja umas 20 vezes, porque ela tava com um gancho absurdo, ela teve que passar por um outro copo para depois conseguir servir e tal, enfim, daí a espuma tá meio cagada. Eu sinto uma aroma de uma stout bem defumada, não, defumada não, torradona, tem um toque defumado. Mas você sente nota de café, cara? Nossa. Sério? Eu sinto aquele café bem torrado, muito... aquele café torradão. Chocolate. Nossa, eu não, não sinto. Olha, inclusive pela cor, cara. A cor é preto opaco, fechado. Sabe, nem cabe sinto na escala é tipo... de cor. Não cabe na escala de... Porque quando é bem preto, bem torrado, fica cheiro de queimado até. Que então, é isso que eu tô sentindo. Foreign Stout. Isso eu tô sentindo, cheiro de queimado. É. Por isso que eu falei do piquete na BR. Pior que eu pego chocolate. Greve de caminhoneiro, sabe? Eu gostei, tirando essa... Tirando essa espuma cagada. Eu acho que ela tá exagerada. O cara colocou muito malte torrado, mas muito. É. Perdeu um pouco da elegância que uma stout assim poderia ter, né? Sim. Um toffee, um cafezinho, aqui tá... O cara colocou quase meio quilo de malte black. Então não pega uma astringência absurda? Um pouquinho de cinzeiro. Eu acho que faltou aí... Essa questão da espuma aí, podia ter jogado um pouquinho de... Eu acho que... Feito um molde não, carbonatou demais ali. Pode ser. E daí, na hora que você tem que se matar pra servir, ela demorou quase 5 minutos pra servir. É. Então, daí já complica. Isso aí. Essa breja não passou no meu crivo, não. Pra mim, 3.1. É, então tá até parecido contigo, né? Eu acho que é isso. Tem que acertar, vamos descobrir o que é por aqui. Ela tá muito torrada, velho. Nossa Senhora. Pega leve. Maltos Beer. A cerveja Maltos Beer, escola cerveja fácil, jeito fácil e rápido, sem complicação. Nascida apenas para a emancipação de paradigma. Emancipação de paradigmas. Olha que frase poética. Aqui tá com uma Imperial Stout de 7.2. Tá. É. É. Imperial Stout eu já ia pensar 8%, até um pouco mais. Só que, cara, você apelou no malte defumado, ou defumado não, torrado. Tem muito, cara. E acho que falta de mais malte base pra dar mais corpo. Teria que subir. Se você for usar essa carga, essa breja,
ela, essa carga de malte especial aguentava 10%, no sentido que você poderia subir mais o malte base para chegar em 10%, daí a coisa ia equilibrar, porque tá muito torrada, tá muito. É, eu não achei extremamente torrada, mas é, tem esse forte, que eu acho que tivesse outro malte base, apareceria muito mais esses aromas e sabores... Né, de uma desenvolvida especialmente para desfrutar dos pequenos prazeres que a vida oferece. Isso aí. Aí, pô. Bacana, o rótulozinho, o brasão, acho que deve ser da família dele, né? E assim nós terminamos mais um programa. Pô, a gente... Essa temporada aqui desse mês tá muito boa, cara. Ah, a dona nossa tá muito feliz aí com essa última breja, mas a gente tá. Ela xingou bastante. Eu achei que tinha voado na cara, no chão. No chão, pô. Ah. Sério, parecia Mentos na Coca-Cola. Meu chão! Meu chão, socorro! Acorde, Maria! É isso, um abraço! E podem ir embora, eu vou colocar o óculos aqui, porque estamos tomando cerveja escura, faz sentido. Falou.